Os Três Cabritos Espertos. Era uma vez três cabritos espertos. Eles viviam na verde colina perto do rio. Tinha o pequeno cabrito esperto, Mé, o cabrito esperto do meio, Mé, e o grande cabrito esperto, o maior dentre os irmãos, Mé. Eles amavam comer a doce grama verdinha e beber água fresca do rio o dia todo. Os três irmãos viviam alegremente na colina. Eles comiam e comiam o dia todo. Nham, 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 nham. Nham, nham, nham. Logo, eles perceberam que haviam comido até a última folha da colina onde viviam. Mé! Oh não! O que vamos comer agora? Chorou o pequeno cabritinho. Não se preocupe, irmãozinho, disse o cabrito do meio. Olhe para o outro lado do rio. Há um campo exuberante ali, cheio de grama deliciosa. Verdade, disse o irmão maior. Só precisamos atravessar a ponte para curtir aquela grama verdinha e deliciosa. Mas cruzar a ponte era perigoso. Os três cabritos espertos estavam com medo, porque eles sabiam que um troll gigante fedido com olhos vermelhos morava embaixo da ponte. Ele era peludo e tinha dentes grandes e pontudos. Ele engolia qualquer um que tentasse atravessar a ponte. E estava sedento para comer aqueles cabritos espertos. Ele só estava esperando pela oportunidade certa. E parece que logo ele terá uma. Os três cabritos espertos ficavam cada vez mais famintos. Quem vai cruzar primeiro a ponte? Perguntou o irmão mais velho. O pequeno cabritinho esperto não aguentava mais esperar. Então deu um passo à frente e disse: Mé, eu vou atravessar primeiro. Ele respirou fundo e trotou colina abaixo. Tip-tap, tip-tap, tip-tap. Seus cascos faziam barulho na ponte de madeira. Quem está zanzando pela minha ponte? Berrou o troll pulando na ponte. Mé, eu sou o pequeno cabritinho esperto, disse o pequenino, tentando parecer valente. Vou cruzar o rio para comer a doce grama do outro lado. Não vai não. Rugiu o troll. Porque eu vou te engolir. O pequeno cabritinho estava muito assustado. Mas ele era um cabrito muito esperto e disse: Ah, por favor, não me coma! Veja só, eu sou o menor dos meus irmãos. Você não ficará satisfeito comendo esse cabrito magrinho. Eu não sou uma boa refeição. Mas, se você comer meu irmão do meio, que já está vindo, ele é muito maior e mais gordo do que eu. Tudo bem. Então você pode atravessar a ponte. Disse o troll faminto e voltou para debaixo da ponte. O pequeno cabritinho esperto trotou pelo resto da ponte até chegar no gigante pasto de doce grama verdinha. Do outro lado do rio, os outros dois cabritos viram que seu irmãozinho estava seguro na exuberante colina de grama verde. Eu vou agora, disse o cabrito do meio. E lá foi ele. Enquanto seu irmão maior o observava, ele também trotou colina abaixo. Tip-tap, tip-tap, tip-tap. Seus cascos faziam barulho na ponte de madeira. Ah! Quem está zanzando pela minha ponte? Mais uma vez, o monstruoso troll pulou na ponte.
Mé! Sou eu, o cabrito esperto do meio. Vou atravessar o rio para ficar com o meu irmão no outro pasto. Não vai, não. Rugiu o troll novamente. Porque eu vou te engolir inteiro. O cabrito do meio também estava assustado. Mas assim como seu irmão mais novo, ele também era um cabrito muito esperto e disse: ah, você pode me comer, mas estará cometendo um grande erro. Eu estou só pele e osso. Se você puder esperar um pouquinho, poderá comer meu irmão mais velho, que é muito maior do que eu. O maior de todos nós. E com certeza será sua melhor refeição. Nham, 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 nham. Tudo bem, você pode atravessar a ponte. Disse o troll guloso, lambendo seus beiços e voltando mais uma vez para debaixo da ponte. O cabrito do meio também trotou pelo resto da ponte até o exuberante pasto e se juntou ao seu irmãozinho. Do outro lado do rio, o grande cabrito esperto viu que seus dois irmãos estavam seguros na exuberante colina. Então, lá foi ele trotando colina abaixo. Tip-tap, tip-tap, tip-tap. Seus cascos faziam barulhos na ponte de madeira. O monstruoso troll pulou na ponte pela terceira vez. Quem está zanzando na minha ponte? Mé, sou eu, o grande cabrito esperto. Vou atravessar o rio para me juntar aos meus irmãos no pasto. Ah, não vai não! Berrou o troll novamente. Porque eu vou te comer e estou com muita fome. Mas ao contrário de seus irmãos, o grande cabrito não tinha medo do troll. Ele era grande e bem forte. Com raiva, o grande cabrito bateu seus cascos na ponte. Abaixou seus grandes chifres pontudos e mirou no troll. Mé! Ele acertou em cheio o troll feio e fedido. Oh! Que foi lançado para o céu e caiu no rio com uma grande explosão. Para nunca mais ser visto. Então, o grande cabrito esperto trotou pelo resto da ponte até a exuberante colina e se juntou aos seus irmãos. Os três cabritos espertos passaram o resto do dia comendo a doce, verde e deliciosa grama e bebendo água fresquinha do rio. Fim. Mas eu ainda estou com muita fome. Eu morei debaixo da ponte por anos e fui derrotado pelos cabritinhos. Estou com tanta fome. Por favor, vai. Eu sou um sem-teto. If you enjoyed this story, please like and subscribe our channel and press the bell icon to get future updates. And don't forget to comment!